E aí, Clã Geldão aqui. Hoje a gente está vindo com um unboxing, um encaixotamento. Não é o foco do canal, mas sempre que a gente adquire um produto novo assim, eu gosto de fazer. Tá aqui a menininha, a Asus. A gente comprou uma RTX 3060. Ela é de 12 GB e é isso, ela é da Asus também. Tem aqui o Ray Trace DLSS, que eu não sabia o que era até outro dia. Aqui a lateral da caixa. Está fazendo sombra em cima, mostrando todo o nosso profissionalismo no box. Parte de trás, alguns detalhes aqui da placa. Né? Um detalhe que a gente comprou sem dar uma olhada era as portas, né? A gente teve que comprar um cabo, porque o nosso monitor não é muito novo. Já mostrou. Tem um LEDzinho, um software de performance, aqui as entradas e um QR Code, o código que eu não sei nem se eu podia estar mostrando, né? Paciência, dá nada não. Aqui a lateral, bonitinho. Parte de cima. E a parte de baixo. Feito na China, com sorte. Com sorte, essa placa não foi usada para minerar bitcoins. Isso foi vendido. Tá aí, já vamos abrir. Vamos abrindo aqui lateralmente, com uma mão só. Uma caixa dentro da caixa, que bom. Se tiver um adaptador para HDMI, eu vou ficar muito triste. Ó, Asus In Search of Incredible. Tiramos a caixa. Aí tem menininho. É isso, rapaz, é só isso mesmo. Ô louco. Nem o manualzinho, mas... Ah, tá aqui. Manualzinho. Como é que funciona, como é que instala e em vários idiomas. Aqui provavelmente é uma garantia da fábrica. Tá aqui um cartão. Olha, é um card, aí você vai colecionar, cara. E aqui um muito obrigado aí por torrar sua grana. Ó, tá aí dentro, reclusa. Vamos abrir com carinho. Muito caro. Tá muito caro essa coisa. É, tá muito desproporcional o valor, viu? Ó, será que a gente tá podendo pegar? É bonitinho, eu peguei da Mini, né? Não do Mickey, eu preferi da Mini. E tá legal. Tá cheio de plastiquinhos, que o meu microfone provavelmente não capta. E é isso aí, peraí. Tá aqui a parte de trás dela. As entradinhas todas protegidas. E a parte da frente das ventoinhas. Vamos tentar puxar o plástico. Esse plástico aqui. Isso é meio complicado, viu? Ele é meio grudado de todos os lados. Mas esse aqui, ó. Beleza, hein? Muito bom mesmo. Ó,
Ó. Da hora, hein? Esse aqui não tá muito bonito não, o jeito de tirar. As entradinhas aqui, beleza. É uma DVI. Isso, minha mãozona tá na frente, não dá nem pra ver nada. Que diferença da esquerda pra direita, hein? Ó. Agora falta o último plastiquinho. Esse último plástico eu não consegui desvendar como é que tira. Mas tá aqui. Melhor tirar do que esquecer. E aí depois derreter tudo. Né? Beleza, tá aí o unboxing. Eu vou instalar e depois a gente vê o que faz. Tá aí, olha. Instaladinha, bonitinha. Você pode ver que eu prezo muito pelo gerenciamento de cabo, né? Tá tudo muito bem organizado, né? E tá aqui a placa antiga, a 1060, me serviu muito bem. Vou ver se eu consigo vendê-la. Ela também tá bem suja porque eu mantive o gabinete aberto. Bom, é isso aí, vamos botar pra rodar, ver o que que vira. Ligou? Olha que bonitinho o LEDzinho. Chique! Ó, tá bonito, hein? Olha só que beleza, já instalou tudo. Agora de placa de vídeo nova eu vou poder jogar onde que eu tanto queria. Isso aí, pessoal. Enquanto eu instalo aqui, eu vou agradecer a vocês assistiram esse unboxing meio esquisito, que eu sempre faço. Muito obrigado. Deixa o seu like se gostou, deixa suas dúvidas aí no comentário, eu escrevo a respeito. Respondo se possível e fica assim. Até o próximo vídeo. Viva a amizade. E foi amizade.